série de Yu-Gi-Oh! Legacy of Duelist Evolution Link. Vamos começar agora a saga com tudo, Saga GX. Não esquece de chegar já metendo aquele like geek gostoso, se inscrevendo no canal, ou indo no Instagram, Flaverson Geek Art. Pode procurar também, nós temos TikTok, Flaverson Geek, e no Facebook, página Flaverson Geek Art ou FGA. Agora nós temos página. Agora que fez esse ritual padrão, bora começar. Como eu prometi no último vídeo, nós vamos começar a saga GX. Fiz o primeiro duelo, que é apenas um tutorial ensinando o sistema de fusões, quem já tá careca de saber. Eu enfrentando essa coisa linda que é o Crowley, ó, cara bonito, o cara tem três queixos. O vizinho hoje tá inspirado, não sei se ele vai sair aqui no áudio, mas vamos lá, vamos enfrentar da Alexis, vulgo delícia a waifu. Eu pego, puxa daqui, puxa de lá, já vou deixar aqui, ó. Na saga GX, nós vamos jogar com o deck dos personagens até o momento que eu abri o Buster Pack do Jade. Porque eu quero fazer em cada saga o que seria mais ou menos a evolução do deck do personagem, de algum personagem. Como na saga clássica eu tô jogando com o deck Red Eyes, que é o brinco, que é o deck verdadeiro do Joey, aqui eu pretendo fazer um deck de Masked Hero, que seria o deck verdadeiro do Jade. Pra quem não conhece, e até eu não conheço muito, eu já confesso, no mangá do Yu-Gi-Oh! GX, o Jade usa Masked Hero. Então, vamos começar. Vamos ver se nós não perde duas vezes ou quatro, como foi no último vídeo, né? Pelo menos não corre o risco de tomar aquele Exódia gostoso que é aqui. Sim, nós temos o Exódia. Sim, nós temos, quem conheceu a saga GX, temos usuários de Exódia aqui. Mas vai ser o outro Exódia. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui, que eu estou vendo que eu estou sem som, impressão minha. Que estou sem barulho, vocês vão ver um pouquinho de um monte de tela, eu quero saber porque eu estou sem barulho. Qualquer coisa na hora ali do duelo, nós damos uma montadinha gostosa, então não sei o que aconteceu. Pronto, eu estava sem barulho no meu fone. Vamos lá, enfrentar Alexa. Provavelmente nós não vamos ver ainda o As, a animação do As do Jade, porque se eu não me engano o As do Jade aqui nesse jogo é o Elemental Hero Nils, e só pra frente provavelmente ele vai ganhar esse deck. Já dá pra eu fazer uma fusão? Não. Eu vou arriscar, não vou começar com o Homem Chamalado, já vou começar com o Elemental Hero ou Heart, que ele ganha uma pequena forcinha. Eu acho que vai ser difícil. Se ela não puxar a polinização e fazer as cybers dançarinas dela, vou estar tranquilo. Aí começou os efeitos, puxa daqui, vira de lá e já me destruiu. Começou com uma beleza, hein, Alex? Já é da animação. Jogar com deck de personagem aqui, tomar cuidado, que ele é perito em o jogo saber dar counter nas suas cartas. Então tem que ir com calma. Como diz o mito Toguro de Rokusho, vamos na maciota. Vamos ver, galera. Eu sei que essa é uma das sagas que eu acho que a maioria das pessoas gostam, que é a saga GX, se identifica bastante. Fê, vou puxar a fusão gate no próximo turno. Se é pra doer, vai doer, Alex. Esse cara ajuda. Esse cara vai ajudar e ó, tá uma beleza. Deixa eu me trancar o jogo. Coloca aqui, vira daqui. Tem que chegar alguma coisa. Ou é eu ou ela que vai puxar uma fusão aqui. Vamos ver se vai ser o Flavor, se vai ser o Geek aqui ou vai ser ela. Eu gosto que pelo menos o deck do Jade não é tão pesado quanto o deck do Yugi. Fê, acabou seu turno. Não é tão pesado quanto o deck do Yugi. O deck do Yugi, se não for pra... Opa, já chega aqui, ó. Ele não vai deixar. Ué, irmão. Eu tenho... Quer ver que ele não tem essa fusão aqui? Que legal.
Já tem 1 milhão de fusão. A que eu precisava, ele não tem. Parabéns, gente. Parabéns, você é um belo de um babaca. Deixa eu ver, ele tem 2 e... É, ele arrancou minha cidade do herói. Vai ser complicado, vamos lá e vamos rezar. Vamos rezar pra mim não tomar aquele caju gostoso, né? Que é o famoso tropelo. Então vai virar a transição da série aqui. Todo primeiro duelo a gente chega batendo com tudo. Lá vem os câncer, lá vem os câncer. Lá vem as jogadas câncer da Alex. Ele atacou direto, cara. Mas aí ele perde o turno, mano. Jayden, fala que você tem alguma coisa pra limpar esse campo. Pelo amor de Deus. Agora eu posso fazer isso aqui. Você quer apostar que ela vai ter uma biscate de uma Mirror Force? Você quer apostar, gente? Vai ter uma Mirror Force, eu tô sentindo aquela Mirror Force. Vamos banir, né? Porque essa carta tomou uma errata, que antes ela não bania. Mas tudo bem. É. Herói chamalado tem dano perfurante. Já ajuda bastante, tendo um daninho perfurante. Eu posso bater em modo de defesa, mas eu vou arrancar esse cara. Ah, eu não posso destruir o amigão ali. Sou obrigado a atacar só ela. Tomou dano perfurante, é uma maravilha isso. Pelo menos não era uma Mirror Force. Aí ela puxa um raio Gap, né? Que vocês sabem, né? O personagem liga o FDP Mode de vez em quando. Vamos ver se nós vamos conseguir fazer. Ah, mas filho. Mas é desse jeito, todo duelo? Ah, amigão, vou ter que rampar esse projeto ali, então. Que tá difícil, né? Vai pra vala, você tá animando e eu, cara chato. Todo turno. Vai tirar pra atacar os pontos de vida. Mas ou duas cartinhas câncer, né? Ó, gente, sinceramente, vou mandar Cidade do Herói, que eu acho mais útil agora, já que eu tenho uma polarização. Não vou ficar dependente de uma carta. E mil por mil vai as duas. Vai ficar puxando carta toda hora pra ficar brincando de tira casaco, põe casaco, atacando meus pontos de vida. Eu vou precisar de uma carta grande pra banir essa, pra destruir essa aqui. A Monster Reborn, enfim. Traz meu... Nossa! Ela ban... Nossa, agora o card voltou. Como assim? Eu poderia pegar essa merda, mas eu não vou pegar essa merda. Como eu falei, galera, eu não sei porque o jogo tá dando essas travadinhas, mas eu já sei que card que eu vou pegar. Não posso pegar minha flor. Não entendi qual dessa da polinização ter poder pegar minha fusão, mas ele pelo menos vai ganhar uma forcinha. Já ativo isso aqui. Ele, como foi uma especial sumo, eu ainda tenho uma normal sumo. Não. Vamos puxar o Elemental Hero. Eu tentei dar uma arrumadinha pra dar esses poucos leis. Não sei se é porque o meu gravador exige um pouco mais do jogo, né? Mas vamos lá.
com a mão. Faço minha normal zoom aqui. Já aumentei um pouquinho a força dele. Que eu fiz isso? Não me explica. Nossa, eu gosto de perder pontos de vida. Bom, é pra igualar, ó. É pra igualar. Bom, vou ter que usar ele pra tirar essas duas pragas pra ele parar de ficar atacando meus pontos de vida. É, agora. Pra ficar um pouquinho mais sinistro. Esse cara aqui, se acumular cartas na minha mão, Alex foi mal, mas você não ganha mais esse jogo. Ela puxou. Vai. Não sei o que aconteceu. Ah, esse é o as dele nesse momento. Puta carta bosta, né? Esse as. Rodou ali. Eu sem querer fiz um explain, né? Passei, explanei minha jogada. Deixei, provavelmente ele vai entrar e vai eliminar esse. Não subiu. Não, graças a Deus. Usa um gate se eu precisasse. Tá, vamos virar a carta primeiro, né? Bando uma carta da minha mão e mando essa carta dele procurar o que fazer. Agora festival de ataque. Ah não, os cabritos não. Os cabritos não, fica pra quê? Rolar duelo, nossa. Gente, sério, se vocês usam cabrito pra pôr token, é outra carta que eu tenho desprezo, que você ia enrolar duelo. 20 turno. Tá, puxou os cabritos. Não duvido que seja outros cabritos, que eu sei que ela tem duas dessas cartas. Ah, não. Eu poderia sacrificar pra matar, mas vai que ela chama outra cabritagem ou precisa bater mais rápido. Vamos lá. Falei que ela ia puxar outro dos cabritos. Falei, galera, que ela ia puxar outro dos cabritos. Bando de cabrito FDP. Bando de cabrito FDP. Enrola duelo pra caramba. Chega de cabrito, né, filha? Ah, se eu tivesse tirado o Fusão Gate, eu tinha feito uma bicha malada. Mas não, vai. Vamos bater tudo que eu tenho, acabar com esse duelo logo. Pelo amor de Deus, sem dó nem piedade, né, Alex? Não abrimos Buster Pack. Já demos um salto na história. Shadow Duelist, que é quando eles enfrentam os, entre aspas, o primeiro do duelo da sombra deles. E vamos lá, né, Jade? Destroy Deception. Essa aí é a carta nova pra mim, galera. Eu tô meio fora do card game em si, o profissional, só tô os jogos. Eu tenho muita carta aqui que eu não conheço. Nossa, a hora que eu for jogar Lynx,
Mas vai ser um festival de deixar passagem, cara. Passar jogada na minha cara. Nossa, vai ser horroroso. Até eu acostumar com as cartas Link. Ó. Aqui já vou fazer isso aqui, ó. Bonitinho. Vou jogar um Sky Peter aqui. E seja o que Deus quiser. Vamos ver. Eu esqueci qual que é o deck dele. Arcfield. Ai, ai. Pra quem não conhece, por ter assistido dublado, Arcfiend é o arquetipo do Rei Caveira. Essa merda tá usando deck de Rei. Pra vocês entenderem melhor que deck de Rei Caveira. Deixa eu só lembrar que eu acho que essa carta tomou errada. Um elemental é o ganho. O ataque em 1000 durante o cálculo. Posso estar errado, posso estar certo, mas vamos lá. Oh, agora ficou no meu mouse, velho. Ah, deu certinho, bonitinho. Demônio, nossa, é começar a puxar os bosta, velho. Vamos ver o que ele vai fazer. Puxou outra. Tem a vantagem agora, com certeza. É, amigona. Deixar isso aqui preparado pro pior. Se ele puxar um boss ali, eu tenho esperança disso aqui passar. Horror Force, famoso velho de poderador. Ó, chamou o boss. Chamou o boss. Tirou o boss do jogo. Se eu não me engano, essas cartas ganham uma coisa no cemitério. Chamar ele pra ele ter algum atacante. Pelo menos se ele bater contra a carta, nós manda Mirror Force a Wannabe. Vai chamar o outro lá, né? Ó, o Rei Caveira aí. Ó, o Rei Caveira. Como eu falei, é o deck do arquetipo dele, né? Os demônios arquifientes. Puxou alguém do cemitério ali, levei 500 de dano de graça. Vai baixar um monstro, provavelmente do Rudo. Mandou território com 2500, vai bater e vai tomar. Puxou mais um, os dois em grandão. E vai tomar, amigão. Só abraço. Aí não, né, amigo? Aí não, né? Aí você não ajuda, né, companheiro? Eu vou passar eles para modo de defesa. Eu vou guardar, não sei se ele tem três desses. Se vier um homem chamando lado, o homem faísca, eu viro o jogo. E vai ser importante isso. Eu consigo destruir, pra ele já baniu duas. Os arcfiends que ele tava vindo. O que? Os atores de direita, eles são... Você tá olhando quadriculado atrás? Sim, eles são baseados em peças de xadrez. Ah, se eu não me engano, essa é a rainha. E esse é o rei. Watch of Rage. Jesus! Ah, amigo.
Ajuda nós aí. Manda essa porcaria aí pro cemitério. Vou ter que pôr esses bichos pra tancar aqui, meu senhor. Custava mandar um homem faísca que eu posso virar o jogo? Ou Elemental Hero Spark? Meu senhor. Deixa ela atacando primeiro, vai. Faz ela atacar primeiro, carrainha. Não, tô ferrado. Ó, bispo. Meu Deus, não ganho mais, gente. Não ganho mais. Deckzinho chato. Nossa, deckzinho insuportável. Nossa senhora, que deck insuportável. Sem condições. Vou tentar mais uma, galera. Comprometi dois duelos, dois personagens por rodar, por vídeo. Vamos ver se nós consegue ganhar desse filho da mãe também, tesoura. Melhor força agora, né? Se doer, vai doer menos. Não é sem medo agora. Tem a melhor força aqui, né? Vamos ver o que eles vão fazer nos próximos turnos. O jogo vai deixar fazer alguma coisa também, né? Com o deck. Que você sabia. A leitura de movimento da S10 do cara. Sabia exatamente. Ele poderia ter destruído o caminhão, mas destruir a parte de trás. Muito bem, jogo. Você mostrando que é. Na hora de roubar, você. Campo chato, eu lembro que no jogo GX esse campo travava no videogame, né, por causa do fundo que ficava atrás. Eu tenho minha vantagem do campo, na minha filha. Toma aí, vamos tentar arrancar o máximo. Aqueles bichos de novo. Que o bando de bicho chato. Não, não tá aquele tão horroroso. Né, 2.600 ajuda. Eu vou deixar o homem fazer escolher a melhor força para não gastar à toa. Vai puxar aquele campo insuportável agora. Vai trocar o campo. Não trocou, graças a Deus. Não
não tem polarização aqui, maravilha, né? 10 de 10 jogo. Um segundinho aí, galera. Agora vamos mandar, né? Vamos acabar com esse duelo. Acabou, hip sonho. Então, meus geeks, ganhamos dois duelos, perdemos só uma vez, não foi tanto que nem a última vez. Se não se inscreveu ainda, bora se inscrever, deixando aquele like, curtir, compartilhar, seguindo Faberson Geek Art, procurando TikTok, Instagram, página e falando pra vocês, só mostrando aqui na silhueta. Como eu falei, que aqui nós vamos ter aquela desgraça do Exódio de novo. Cadê? Mostrar quem que é essa desgraça aqui, ó. Aqui, ó. Esse aqui da sombra da esquerda, ele usa deck de Exódio. Ele usa deck de Exódio, provavelmente vai voltar. Então, finalizando o vídeo por aqui, meus geeks. E fui! I am on a whole nother level. Barely only fought you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you it's special. Certain it's your love that holds me together. And you say he been killing the vibe.